Oi, meus amores, tudo bem com vocês? Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal, com muito amor e carinho pra vocês. E, gente, tô aparecendo aqui de cara limpa mesmo, tá aí minhas espinhas pra vocês. Gente, tô aparecendo de cara limpa, só passei esse batonzinho aqui, gloss, porque tá friozinho aqui. Então, pra dar uma corzinha e não ficar os lábios tão ressecados. Mas bora lá, gente, já vai se inscrevendo aí no canal, ativando o sininho das notificações, tá? Pra vocês não perderem nenhuma novidade, que por sinal vem novidade por aí, tá? Então fica ligadinho em tudo pra vocês não perderem nada. E aqui embaixo tem as minhas redes sociais, né, como vocês sabem, então já me segue também em tudo aqui, tá? E vamos lavar a louça, gente. Essa minha loucinha aqui vai vir da pia pra lavar. A água tá muito gelada, mas tem que lavar, né? Então vamos lá. Vou deixar vocês por aqui mesmo, nessa posição. Eu tô com uma blusinha de frio. Passei com a blusinha de frio hoje. Eu coloquei e um shortinho. E vou lavar a louça aqui com vocês. Não vou ficar conversando muito, tá, gente? Não vou conversar muito, porque hoje é sexta-feira. Aliás, uma excelente sexta-feira pra todos, né? Pra todos nós. Ai, gente, final de semana, né? Então, excelente já sexta-feira e um excelente final de semana pra todos, tá bom? E então eu não vou falar muito porque eu vou soltar uma musiquinha, tô a fim de lavar a louça, escutando forrozinho. E aí eu vou colocar um forrozinho aqui, então se vocês veem aí, de repente, fazendo uma dancinha, alguma coisa, só ignora, tá, gente? Que eu não consigo me conter com forró, tá? Forró é minha paixão, eu amo forró, gente. Então, é isso, tá? Eu amo forró das antigas, por sinal. Então, vamos lavar a louça comigo, tá? Não esquece de ativar o sininho, de se inscrever no canal, de ficar de olho aqui e nas minhas redes sociais que vem novidade, tá, gente? Por aí, pra vocês não perderem nada. Com João Gomes hoje, que honra. Que pra você é tudo de João Gomes. Agora com você. Sente no peito a força de quando pra você, eu logo senti no meu coração ia ser você pra sempre. Meu corpo sente a falta do seu, isso é bem mais forte que eu, e tudo me faz lembrar de você, tá distante. Sinto teu perfume e a saudade entre nós, dentro teu sorriso e o som da sua voz. De novo, amor, hoje, quando olhei pra você, logo senti que o meu coração quer ser todo seu pra sempre. A saudade entre nós, e dentro teu sorriso, e o som da sua voz. Nosso amor não dá pra esquecer. Eu já me entreguei, já me apaixonei, e tudo que sei é que o meu coração é nosso.
sei que amo tanto. Teu olhar me faz querer, entregar de corpo inteiro, fazer tudo com você. Eu quero provar o teu veneno, embriagar no teu prazer. Estou aqui pra chamar, por no final, o Brasil conhece da Cida Coreão. Brasil maravilhoso, placa de trabalho. Limão, serão, a pegada do limão, tá chegando. Pode lembrar, pegar o que Deus. Sei que vai perdoar as nossas fantasias. E pronto, gente, terminei aqui de lavar a louça. Agora é só secar e guardar. A pia já tá limpa, eu também já limpei. E agora só falta secar e guardar aqui a minha loucinha. Desculpa pela minha voz aí, que eu dei uma cantadinha também. Não é bonita não, né, gente? Foi horrível. Mas enfim, gente, o que importa é a gente cantar, né, ser feliz e tudo mais. É isso que importa. E eu amo fazer as coisas de casa com música. Então, assim, hoje, ainda mais por ser sexta-feira, que eu gosto muito, aí eu me empolgo mais ainda. Então, gente, espero muito que vocês tenham gostado. Se inscreve no canal, ativa o sininho das notificações, tá bom? E deixa muito like e me segue nas redes sociais aqui embaixo também, tá? E é isso, gente. Hoje eu lavei a louça aqui cantando pra vocês, um forrozinho. Espero muito que vocês tenham gostado. Um beijo no coração de vocês e até o próximo vídeo.